Fala galera, muito bom dia. Hoje é domingo. Estamos aqui fazendo uma relocação de um LG Dual Invert. A gente já recolheu o gás. Estamos conectando aqui as tubulações. Vamos ter essa unidade aqui externa, fazer a limpeza. E a unidade interna, o nosso amigo Fabrício está retirando lá dentro. E vamos mostrar aqui para vocês o passo a passo, beleza? Tamo junto, segue a gente.